Fala pessoal, tudo certo? Bom, vamos bater um papo nesse vídeo aqui sobre sobrar dinheiro, né? E vou te falar uma coisa aqui que eu fiz na época que as vacas estavam mais magras, vamos dizer assim, né? E que sobrava mais dinheiro do que quando as vacas eram mais gordas, tá? Vou te explicar o que foi isso aqui, qual foi essa técnica, né? Vamos dizer assim. E por que eu estou conversando com você sobre isso? Aqui a base do canal é conversar sobre a mentalidade relacionada ao dinheiro, né? E é a base de tudo. Mas a mentalidade sozinha não faz nada. É preciso você agir, né? Ou seja, você fazer algo para ganhar dinheiro. E uma coisa que eu não falo tanto aqui, porque não é uma coisa que engaja muito, né? Mas que é tão importante quanto, é você saber administrar o seu dinheiro. Tá? Isso é de extrema importância. Quantos casos você já viu de pessoas que ganhavam rios de dinheiro e que passou um tempo não tem mais nada? Basicamente porque não sabiam fazer essa administração. Né? E basicamente quando fala em administrar o dinheiro, talvez pode dar uma ideia assim de uma coisa extremamente complexa, uma coisa chata, e não. Tá? A primeira coisa que eu considero que você precisa saber é quanto você ganha, né? Muita gente não sabe quanto ganha, especialmente quando é um profissional autônomo. Nossa, quanto você ganha? Cada mês é uma coisa. Muitas vezes a pessoa é assalariada e não sabe quanto ganha, porque tem um desconto, tem vale, tem isso, aquilo. Quanto você ganha? Segunda coisa, o quanto que você gasta e do quanto você gasta, o que vai para cada coisa, né? Gente, vai por mim. Às vezes o problema não é o ganhar teoricamente pouco, né? Boa parte das pessoas acreditam que ganham pouco, né? Mas se você souber como lidar com o seu dinheiro, você pode... É como se entre aspas você estivesse ganhando mais, tá? E tem uma parte do livro O Segredo da Mente Milionária, um livro focado em mentalidade, mas que ele fala o seguinte: se você não consegue lidar com o que você tem, você não vai ser, vamos dizer assim, entre aspas, né? O universo não vai conspirar ao seu favor para você ter mais, já que você não consegue administrar nem aquilo, nem o pouco. Tem até uma passagem bíblica que fala isso, né? Que, pô, se você for fiel no pouco aqui, você vai ser fiel no muito, né? Vamos aplicar para isso daqui. Então, dito isso, né? O que foi que eu fiz é uma coisa que, se você quiser, você aplica da mesma forma. Hoje eu não faço porque não tem necessidade mais de algo extremo, mas na época eu precisava. O que eu fiz na época? Eu e a minha ex-esposa, né? A gente vivia inicialmente com, tipo assim, tinha um salário considerável, mais da parte dela. E depois ela saiu do emprego e tal, então as coisas ficaram um pouco mais difíceis. E aí as coisas se descontrolaram bastante. Qual que era o problema ali principal? A gente não sabia para onde estava indo o dinheiro. Tá? Basicamente isso. Então o que a gente fez? E quando você não sabe para onde vai o dinheiro, na maioria das vezes é quem usa cartão de crédito. Tá? E aí, opinião pessoal, gente, se você tem dificuldade de administrar o seu dinheiro, você não pode ter cartão de crédito. Minha opinião, tá? Opinião. Não é? Se você for olhar os... Tem muitas pessoas que falam, ah, mas o cartão de crédito você pode ter milhas, você pode ter isso, você... mas o tanto que ele te ferra quando você não sabe usar, tira todos os benefícios, na minha visão. Tá? Então, pô, eu não sei para onde o dinheiro está indo, cartão de crédito vai te ferrar. Tá? Então, o que a gente fez? Parou de usar cartão de crédito, pegava o dinheiro. Então, por exemplo, né, vamos supor, ó, quanto que é o ganho mensal? Exemplo, R$3.000. Ok. Aonde que vai ser usado esses R$3.000? Então, por exemplo, ah, 500 vai ser no supermercado, X vai ser nisso aqui, X vai ser nisso. E a gente fez envelopes, tá? Eu não lembro onde que a gente aprendeu isso, mas a gente fez envelopes. E em cada envelope tinha o nome lá, por exemplo, envelope supermercado, aí colocava lá o dinheiro. Envelope da luz. E ficou lá com os envelopes com o dinheiro mesmo. Ou seja, ia no supermercado, já ia ali, ó, quanto tem, né, pro supermercado? Ó, tem isso daqui, ia lá e usava aquele dinheiro especificamente. Isso que eu estou te falando é uma coisa mais drástica? Sim, mas às vezes, dependendo da situação, você precisa de uma coisa mais drástica, tá? Hoje, eu continuo administrando melhor do que ainda naquela época, mas não através de envelope. Hoje, o que eu uso? Eu uso cartão de débito, tá? Eu não uso cartão de crédito.
mesmo sabendo de algumas vantagens, mas eu tiro de lado essas vantagens e eu foco no débito. Então, vou te falar o que que eu faço hoje. Por exemplo, almocei ali hoje. Chega no final do dia, tem uma planilha, ó, quanto que foi de almoço? Foi X. Chega no final do mês, eu sei, olha, foi X de almoço, foi X disso, foi X de aquilo. Eu até falei isso num vídeo passado, não sei se foi num vídeo ou numa live que eu fiz com o Misael na semana passada. As pessoas têm uma falsa ideia de que quando a pessoa tem dinheiro, ela não precisa. Não, pelo contrário, aí que você precisa administrar mesmo. Que, pô, você tem, aí você, né? Ah, não, vou comprar isso, vou fazer aquilo. Não. Isso continua valendo quando você ganha 500 e quando você ganha 1 milhão, tá? Então, sim, você pode aplicar exatamente isso que eu fiz, ou você pode usar outra forma, mas o mais importante é saber quanto ganha, saber para onde vai o seu dinheiro. Se você não souber isso, a chance de você prosperar não é só trabalhar afirmações, não sei o quê. É preciso você fazer isso na prática, tá? E nessa semana, amanhã, né, mais especificamente, quinta-feira, eu vou fazer uma live com o Carlos Souto, né, que trabalhou comigo aqui durante mais de 3 anos. Agora o Carlos está voando livre, né, vamos dizer assim, está com voo solo, né? Exatamente porque ele tem já há muito tempo essa especialização em administração financeira e tal, ajudou muito aqui a questão da empresa também nessa questão de organização. E a gente vai fazer uma live junto falando sobre isso, né? 5 passos para sobrar dinheiro todo mês, mesmo ganhando pouco. Entre no grupo de WhatsApp aqui para você participar ao vivo dessa live. A gente vai passar coisas práticas, assim como essa questão prática que eu te passei aqui, outras questões práticas para você organizar aí sua vida e, claro, fazer nisso enquanto você ganha mais também, tá? Então participe aí da live, vai ser um prazer ter você com a gente lá. É isso, forte abraço. Fez sentido para você? Deixa um comentário aqui, dá um like e a gente se vê no próximo vídeo.